O Irapuru laranja, Pipra fascicauda. Ave pequena, os machos são amarelos com as asas e costas pretas, chapéu vermelho e variável vermelho no peito. Os machos também têm uma faixa branca na cauda, que é mais visível em voo. As fêmeas são amarelo-oliva opaco, com a barriga ligeiramente amarela. Comparado com outras fêmeas, as fêmeas de Irapuru laranja possuem olhos brancos e são amarelas com a barriga mais amarelada, encontrada no subbosque da Floresta Maduro, bem como bambuzais. Essa ave tem uma característica de toda a família dos Pipra fascicauda, que é a espécie dessa ave, Pipra fascicauda. É meio que uma dança do acasalamento que os machos fazem, como tangarás e outros da família dele. Por exemplo, o Irapuru vermelho e o Irapuru rabo de arame, que são da mesma família. E agora, fique com o canto do Irapuru laranja. Mas é isso aí, galera. Obrigado por assistir até aqui. Se gostou, deixa seu like, compartilha. Falou e... Falou!